Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. E por aqui temos uma casa toda em ordem, como vocês viram aí, né? Hoje eu dei uma organizada na casa toda, tá? E também quero falar com vocês que vamos ter umas mudanças, tá bom? Então, meninas, aguardem aí os próximos vídeos. Vou falar com vocês daqui a pouco onde que vai ser as mudanças. Dentro do closet,
Olha, tudo ok na medida assim do possível, né? E aqui também arrumei tudo. Gente, isso aqui tava uma bagunça. Pó, tinha um pozinho que sempre tem, né? Aí organizei tudo. Olha, o quarto ficou limpinho. Coloquei essa roupa aqui de cama, né? Já tava. Aí eu deixei, porque tá limpinha. Aí eu só fiz uma caminha aqui, né? Pra poder ficar mais arrumadinho, né, gente? E ficou assim, tudo ok no lugar, olha. Limpei o banheiro também, eu dei uma manutenção. Aqui eu deixei minha caixinha de unha, porque daqui a pouco eu vou fazer minha unha, gente. Olha, tá precisando. Aí eu deixei aqui e por aqui tudo ok. Limpei aqui também, tava só o pó. Sala limpíssima, não troquei nada, né? Porque tem poucos dias aí que eu troquei as almofadas. E tá assim, ó, tudo organizadinho. Banheiro, meu marido lavou ontem, então hoje eu só dei uma manutençãozinha nele, ó. Então tá limpinho, tudo no lugar, graças a Deus. E olha só, coisa boa, né, gente? E vocês viram aí, né? Ao mesmo tempo, fazendo almoço, tô batendo uma roupa. Que a máquina, olha. Tô fazendo barulho, eu coloquei meu balde ali, que eu vou esperar o sol acabar aqui, que eu vou limpar lá pra fora. Guarda essas cascas aí. Ok? Joga fora. Olha só, sala de jantar limpíssima. Limpei também os móveis por aqui. Tudo limpinho, organizado. Só não limpei o quarto de Gabriel, porque ele tá dormindo. Quando ele acordar, né? Aí eu limpo lá. Então ficou tudo limpinho e organizado, meninas. Olha só. Ai, coisa boa. Então, vou falar com vocês também, gente, um pouco das mudanças que serão feitas aqui na cozinha. Como vocês viram, eu já mudei fiz algumas mudanças, né? Já tirei um pouco do madeirado, tinha muito madeirado. E eu já não tava gostando mais, tá bom? Aqui eu deixei os pratos, aqui eu tirei o que tava aqui, deixei só esse vasinho. Pra cá, né, eu não mexi em nada aqui, deixei só minha boleira. Aqui ficou assim, minha botija não tá aqui porque eu comecei a pintar ela, que eu vou pintar, não quero nessa cor mais. Está assim. Então, vocês vão ver no final aí, no próximo vídeo, né? A mudança, tá? Ih, meu marido tava aqui descascando uma abóbora pra mim, que eu vou. Deu vontade de comer abóbora hoje. Que eu vou terminar o almoço, gente. Olha só. Aí, por aqui, eu mudei também. Esse ovo aqui, eu tô deixando ele sempre em cima do fogão. Aí, eu tirei pra não poder limpar ali, né? Olha só. Aqui. Ó, marido já bagunça tudo, gente. Aqui eu tirei, olha como que ficou livre, tá? Esse vasinho também. Tem muita coisa que vocês vão ver as mudanças só no próximo vídeo, porque hoje não dá mesmo para fazer, porque hoje é feriado, né? Hoje é terça-feira de carnaval, então tá tudo fechado, não tem como eu fazer o que eu quero aqui hoje. Então olha só. Deixa eu pôr esse copo aqui. Olha só, aqui eu tirei, né? Tirei tudo, tá? O ovo eu sempre deixo, tô deixando ele aqui para ficar bem bonitinho. Ó, eu tirei porque eu tô fazendo almoço. Então aqui ficou vazio, né? Sem nada aqui atrás. Aqui só o vasinho que vai ser mudado. Aqui eu tirei os potes de mantimento, guardei no armário. Deixei aqui, né, meus galeteiros, saleiro, as coisas que eu realmente uso, tá? Que são as colheres, saleiro, tábua. Então, eu deixei o que eu realmente uso aqui, tá bom? Então, assim, isso aqui não, que né, é sempre uma decoraçãozinha. Ó, então ficou bem vazio. Não dá mesmo para fazer hoje. Eu queria muito fazer hoje essa mudança. Mas, deixa eu fechar essa porta aqui, gente. Mas eu não peguei o lixinho, né? Porque meu marido tá descascando. Agora eu vou colocar o lixo lá pra fora, porque hoje passa, né? O caminhão. Olha só, já dei uma clareada, porque vocês sabem aí que eu gosto da cozinha bem clarinha, né? Aliás, eu gosto da casa toda bem clarinha. E tava muito madeirado.
muito madeirado, tava ultrapassando o branco, sabe? Então, assim, tava mais madeira do que branco. E eu não gosto. Então, eu deixei assim por enquanto, porque hoje não dá para fazer o que eu quero. Vai ter muita mudança mesmo. Não é muita mudança, é uma mudança que vai fazer toda a diferença aqui na cozinha, tá? E é isso, gente. Então, olha só. Eu já terminei o arroz. Olha que delícia. Fiz arroz. Agora eu vou fazer o feijão, fazer a abóbora e fazer uma carne. Acho que só por hoje, tá? Então já tô. Então é isso, meninas. Então eu vou finalizar com vocês. Eu não vou mostrar lavando lá fora porque eu vou esperar o sol. E eu tenho que editar esse vídeo para liberar hoje ainda para vocês. Então eu vou mexer lá fora depois, mostrar vocês. Ó, aí deixei as coisas aqui, né? Que eu vou lavar aqui. Ó, o chão tá limpinho. Olha o rejunte. A gente limpou o rejunte, ficou branquinho. Olha, gente. Aqui tá o rack, né? Que a gente vai transformar ele. Vocês vão ver também no próximo vídeo. Então aguardem aí os próximos vídeos que vai ser muito legal. Olha só, meu marido pôs a toalha. Aqui, então aqui tá assim, ó. Tá, tem cisquinho de planta, então tem que lavar. Então eu vou jogar água, vou lavar. Aí eu tô aqui lavando roupa. Olha, já tá finalizando uma roupinha. E aqui estão os tapetes também que eu vou lavar. E é isso, gente. Aqui tem um copo de café que meu marido deixou aqui. Olha só, então aqui fora eu vou lavar mais tarde, à tardinha, né? Que é gostoso. Pra poder ficar tudo fresquinho, né? E é isso, gente. Então o que eu vou fazer agora? Eu vou finalizar, terminar meu almoço, vou tomar um banho, fazer minha unha. E no próximo vídeo eu compartilho com vocês aí essa mudança que vamos ter aqui, tá bom? Na cozinha. Deixa antes de terminar de mostrar pra vocês, olha só. Já chegou no chão, gente. Tá vendo? Aí eu tô deixando ela passar do chão pra não poder cortar. E olha só, ficou linda, né? Nossa, olha. Apaixonei. Então é isso, tá bom? Então, beijo pra todos vocês. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. E aguardem aí o próximo vídeo, tá bom? Porque vai ter muita coisa mesmo por aí pela frente. Então, beijos e até o próximo vídeo.